Estamos de volta, galera. Mais um vídeo, dessa vez para estar trazendo um conjunto aí. É um Volvo FH16, mais uma Granel Guerra, beleza? Esse Volvo que eu vou estar apresentando aqui é um mod que o Pedro Gameplays liberou lá no canal dele. É o especial de 3K lá do canal dele. Ele liberou esse conjunto aí, a gente vai estar apresentando aqui no canal, beleza? Se você for lá baixar o mod aí, se inscreve lá no canal do moleque, dá uma moral, deixa um like, comenta lá, hashtag vim pelo Rise. E é nóis, tamo junto. Então vamos aqui na concessionária da Volvo. Desculpa a voz aí, mas minha alergia me atacou de novo, véio. Tá foda. Então aqui ó, é esse Volvinho aqui, tá? O Volvo, galera, ele, os opcionais dele são fixos, tá? Então o que que você vai fazer? As cabines estão todas funcionando, ok? Aqui na minha configuração vai estar aparecendo esse FH25, porque eu tô com a skin do Yuri Werneck ativada aqui. Quem segue o canal aí sabe que Yuri liberou uma skin 25 anos comemorativa do Volvo e ela funciona nesse Volvinho aqui, ficou top, tá? Pra aparecer o tanque, o escape, a antena, você vem aqui e muda o chassi, beleza? Aqui, ó. Tranquilão? Aí já apareceu ali, ó, o tanque cromado, a caixa da bateria, o escape. Aí ele tem um adesivo aqui do GBN ali e tal. Como eu disse, os acessórios são motores, transmissões, são os originais do jogo, tá? Que tá o interior é esse aqui, ó, que você vai estar escolhendo, beleza? Olha lá, ó, ficou o banco lá e tal. Pinturas, como eu disse, ele tá pegando todas as pinturas originais do jogo e também skin. Então como eu tô com a skin do Yuri, eu vou ativar aqui para ficar top. A gente vem aqui, já muda, colocar ele vermelhão, já vem aqui, já escurece ele em riba, vai ficar top, vai ficar top, pera. Aí se você for querer baixar a skin, eu vou deixar lá na descrição do vídeo aí também. A gente muda aqui o paralama, minhas ideias, mano. Como é que chama esse troço, velho? Esqueço o nome desse trem, mano. Parasol, sei lá. Esqueço o nome dessa bagaça. Tira esse retrovisor fora daqui. A minha ideia, mano. Onde é que o paralama veio ficar, velho? Tô bugado mesmo. Então, ficamos velho, na moral. Então tá aí o Volvinho, galera. Vou estar colocando essas rodas pretas, mano. Aquele negro dark. A gente vai pintar o cubo de vermelho, né, pra combinar ali com a pintura principal ali do caminhão. Aê, amigão, aí quanto top, yeah. Aí ó, o Volvinho tá show, hein. Agora vamos confirmar aqui. Vamos vender o NH que a gente tá com ele. Beleza, agora vamos ver, vamos dispensar aqui o reboque que eu tô com ele. Ok, agora vamos ver o reboque ali. Aqui ó, essa granel aqui ó. Vamos ali ó, pinturas. Vamos colocar vermelho aqui, vai ficar top. Opcionais, a gente vai mexer aqui nas rodinhas. Colocar as rodinhas pretas. Link das rodas vai estar na descrição também. Assim como o mod gráfico que eu tenho utilizado aí. Vamos colocar o cubo. Cadê o cubo pintado, mano? Será que tem? Será que tem? Ah, tem, miserável. Vou combinar ali, ó. Esqueci. Não, nem desculpa, tem que pôr aqui não, velho. Esqueci. Tem que ser o cubo aqui, ó. Esse cubo aqui vai ter que ser, mano. Porque eu tô com a roda do Phenom ali. E é diferente. Se eu pôr o cubo da do pack do Solt, vai ficar bugado. Então a gente vai pôr o cubo aqui do pack do Phenom. Cobre as porcas pretas ali. Pra ficar top. Vamos mudar ali também. Lancha negra, rodelinha negrinha. Pneu pretinho. Vamos colocar o cubo ali pra ficar de boa. Eu passei. Deixa eu voltar aqui, mano. É esse aqui. E esse aqui. Aí vamos juntar, montar o conjunto aqui. Aí, ó. Ficou top, hein? Vamos confirmar a nossa compra.
comprar aqui o reboque. Ok. Já vamos escolhê-lo. Usá-lo. Vamos dar um dirigir aqui. Ok, vamos dar a câmera zero pra gente pegar o reboque, né, galera? Porque eu não vou lá ali em garagem, né, mano? Não vou, né? Não vou perder tempo indo em garagem. Você é doido. Tá aí, ó. Aí tá o conjunto. Ficou chave, mano. Ficou top, hein? Ficou top, top demais, amigão. Aí, ó. Ficou show de bola, amigão. Então é isso aí, galera. Ó. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido o mod, valeu aí Pedro Gameplay por ter liberado, Rodriguinho aí por ter liberado a granel lá pra ele tá liberando juntamente aí no conjunto, no Volvo. E é isso aí galera, como eu disse aí, quem for lá baixar o mod, dá uma moral moleque lá, se inscreve lá no canal dele, deixa um like, comenta lá, hashtag vim pelo Raiz, aquele louco. É isso aí galera, tamo junto, valeu, fui!